Eu tô ligado. Qual é o nome dele? É? Qual é o nome dele? Jonathan. Abraça a perna dele, Bix. Pega num braço e desce pra abraçar a perna, Bix. Pega num braço e abraça a perna dele lá. Isso. Era no braço, Bix. No braço. Oh. Atenção, os atletas da categoria faixa roxa, adulto e master, área de checagem. Abaixa não, bicho. Deixa ele encaixar não. Boa. Amassa, amassa. Isso. Agora domina. Só deitar o corpo. Agora é o seu trabalho, nego. Seu trabalho. Bora. Bora. Seu trabalho, bicho. Ao T. Bora, bicho. Atenção, atleta Adriano Alves, equipe Leão Dourado. Leandro Alvarenga, equipe Leão de Judá. Fabiano Lima, equipe Monstro Team. Trabalho, bispo, eu quero que você trabalhe bem aí, ó. Bora! Eu fui no Riga precisava, hein? É. É uma pegada, né? Bispo, sua pegada ao T. Ele tá cruzando, tá cruzando mão sua gola aí, ó. Ele cruzando mão sua gola aí. Vira! Isso! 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 Isso, tem que encaixar mais, bispo, vai pra cabeça. Põe seu cotovelo no chão, segura. Põe no chão, bispo. Põe no chão e segura, bispo. Cotovelo tem que estar no chão. Quebra quadril com essa perna aí pra tirar esse joelho, bispo. Quebra o quadril. Deixa aí fazer o trabalho. Ô, bispo, isso. Sempre aí, isso, defende o seu queixo aí que tá no beisebol. O cotovelo seu tem que vir no chão, guerreiro. Encaixa mais a mão de cima, bispo. Aê! Cotovelo, bispo, trabalha o seu cotovelo, bispo. Olha aí, ele tá assustando, ó. Tira a perna. Ele tá indo pro beisebol, bispo. Isso. Ele tá aqui pra pegada de beisebol. Isso aí. Deixa encaixar o pescoço, não. Atenção os atletas, Ideu Brando Neto, Caveirinha JJ Family, Wendel Jorge, Caveirinha JJ Family, Hugo Bichara Scott, Leão Dourado, Diego Leite Moura, Aliança,
Daniel Redentor de Moura. Peito, bicho, ele tá no beisebol, isso? Everton Henrique. Agora aperta Félix, e puxa, levanta a cabeça, bicho. John Michael, caveirinha JJ levantar, Family. Levantar. Ronald puxa, bicho. Rezende de Carvalho. Deixa no peito aí, puxa, JJ levanta. Family, levanta. Levanta. Atenção, atleta Fabiano Monstro Team, comparecer à área de checagem. Respira, bis, deu? Deu, bis? Boa, vem. Trabalha o cotovelo na coxa, bicho, esticando isso. Vai na virilha, vai redando pra trás. Levanta, bicho, é só passada de novo, olha. Só passada. Só passada. Cabeça, isso, agora amassa, amassa. Amassou, costa, costa, costa. Isso. Bola na perna de novo. Respira, bicho, você tá querendo empurrar da casa, tá querendo empurrar da casa de você aí, ó. Debaixo da piscina deve você levantar a cabeça, bicho. Ele tá indo pro... Isso. Só levantar a cabeça. Segura a mãozinha dele. Na virilha, vambora. De novo. De novo. Nas duas. Vai, baixando. Na virilha. Bora. Isso. Abriu a reta um pouco mais. Isso. Bom, bicho, levanta aí. Pega com a mão dele lá que ele tá querendo garrote lateral por aqui, ó. Põe seu cotovelo lá pra não fechar. Põe o cotovelo pra não fechar, levanta a cabeça. Puxa o braço, empurra o braço dele pra baixo aí, ó. Esse garrote lateral não pega assim, não. Empurra o braço dele. Boa, balançou. Cuidado pra não socar. Nervoso. Bom, bicho, levanta. Levanta, isso. Agora vamos amassar? Vamos amassar? Cuidado aqui, ó. Cuidado com o braço aqui, bicho. Cuidado com o braço aqui. Aê. Põe de costas agora no dojo. Põe de costas, bicho. Boa, garoto. Amarra, amarra a gola, amarra a gola, amarra a gola. Amarra a gola. Amarra. Amarra. Ele tá tentando fazer igual por baixo, a mesma coisa, bicho. Então amarra a gola rápido. Amarrou. Pegou a pegada firme? Mão na perna lá embaixo. Se tiver encaixado, mão na perna. Tá na sua, bicho. Agora vamos lá, virou. Estica esse braço e vem, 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 vem. A cabeça lá na costela dele lá. É isso aí, bicho. Põe a cabeça na costela dele. Roda. Soltou, caralho. Oh. Isso. Bora, bora, bora pro seu jogo agora. Dois. Vem pra cá. Vem pra você voltar. Vem pra voltar. Vem pra voltar. Olha o que isso. Vem. Aê. Põe no chão. Põe no chão com o braço. Põe no chão. Isso. Bora, bora, bora. Domina. Joga o corpo todo pro chão, bicho. Faz a base toda no chão. Base toda. Base toda. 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 Volta. Encaixa mais essa mão em cima, bicho. Encaixa mais essa mão que já tá morta já. Isso. Encaixa lá. Põe o sopro no chão lá pra encaixar. Aê! Bora! Isso! O cotovelo tem que entrar, bispo. O cotovelo aqui tem que entrar. Pronto! Bora, bispo! Troca a pegada, isso! Encaixa mais a mão, bispo, encaixa mais! Agora o cotovelo tem que entrar, meu velho! Vem mais pra cima, vem mais pra baixo aqui pra entrar o cotovelo! Aí. Bora, essa o braço de baixo aqui tem que subir ele, bicho. Tem que deixar de costa. Põe de costa. Bora. Pegou? Pegou, deita com o cotovelo no chão. Bora, bora, bora. Bora. Bora, John.
Isso, muda. Boa, põe explosão, vai pra explosão, é pra trás, bicho. Joga pro reto, joga reto. Joga o braseiro reto, bicho, pra trás. A parte de baixo do braço pra trás. Pegou? Aí, olha. Aqui, joga pra trás. Vem, vem, vem. Puxa, bicho, puxa. Aqui, a palma da mão, vem pra trás. Joga, joga, joga pra trás. Pra trás, bicho. Não, bicho, é por dentro mesmo. Joga pra trás, é. Joga pra trás, bicho. Aí, joga. Agora aumenta o braço pra cima aí, bicho. Bora, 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 bora. Olha o pulso, olha o pulso. Olha o pulso, bicho. Olha o pulso. Aperta o pulso. De novo. Bicho, vai pra explosão, vai pra explosão. Tem que correr. Vai, vai, fica reto. Vamos, vamos, vamos. Explosão, bicho. Bora, bora. Bora, bicho. Só uma explosão só. Eu.